Esses três fones são o que eu indico para você ficar de olho na faixa dos R$ 200, mais um que eu vou falar ao longo do vídeo. Então, bora lá! Eu sei que pode surgir nos comentários outros modelos de fones que eu poderia ter sugerido nesta lista na faixa dos R$ 200, mas o motivo de eu trazer esses três, mais um que eu vou mencionar ao longo do vídeo, é porque eu realmente cheguei a testar e dou a minha palavra que são fones que vale muito apenas nessa faixa de preço. Esses são os três fones. Vou começar aqui pelo mais baratinho, é o Redmi Buds 3 Lite ou Redmi Buds 3 UF também. Um fone da Xiaomi que é um excelente custo-benefício, principalmente para você que está procurando realmente um bem baratinho. Porque aqui no Redmi Buds 3 Lite a gente consegue encontrar ele na faixa de preço mais ou menos entre 100 a 120 reais. Nos nossos grupos de ofertas, por exemplo, ele já chegou aí na casa realmente de 100 reais, então até te convido a fazer parte do nosso grupo, vai ter links aí na descrição, vai ter links também de todos esses modelos que eu estou aqui mencionando, para assim você conseguir comprar em fornecedores confiáveis e em excelentes preços. E deixa eu agora abrir aqui ele para você ver como é que ele é por dentro. Ó, esse é o formato do fone, é um fone relativamente pequeno, né? Fica até pouco perceptível na orelha, deixa eu ver se estou colocando na posição certa, está certo assim. E olha só como é que ele fica, ele é bem pequenininho, é um fone intra-auricular, né? Ele acaba entrando realmente no canal do seu ouvido e olha só. É um fone muito bacana, ele traz bastante conforto, não sinto que ele está incomodando quando está no ouvido. Posso mexer o quanto for, ele não cai, ele não sai. E ele tem esse detalhezinho aqui também, ó, tá vendo? Essa partezinha aqui dele é uma parte até que dá para ser retirada, ó. E essa parte, ela ajuda, ela facilita para que realmente fique bem fixado aqui no ouvido quando ela encosta, né, na orelha. Deixa eu agora pegar aqui o meu celular e eu vou entrar aqui numa música sem direito autoral só para você ver a qualidade sonora. Ó, o som aqui na metade, vou colocar então agora o fone no microfone, olha só. Já deu para ter uma noção que a qualidade sonora é legal. É claro que tem que levar em consideração. Tô pegando o fone, tô colocando no microfone e do microfone a qualidade sonora está aparecendo aí para você no vídeo. Talvez tenha um pouquinho de diferença, mas eu estou aqui fazendo o possível para trazer o mais próximo realmente do original. Agora, uma outra coisa que também é legal de se ver é como é que é ele em jogos, né? Será que tem muito delay? Será que não? Vou abrir aqui o Free Fire para a gente ver. Muito bem, já estamos aqui no Free Fire. Vou agora apontar aqui no nada, vou pegar o fone, vou colocar aqui no microfone e vamos ver o delay, ó. Olha, para mim a resposta, ela é bem rapidinha. Sim, um delay vai ocorrer sim, mas para mim a resposta está muito boa. Eu não consegui encontrar pela Xiaomi, né, nenhuma informação de quanto realmente é o delay, mas ele funciona aqui bem legal. Acho que na experiência em jogos, para você utilizar também no dia a dia, não vai influenciar muito. Mas porque eu acho que um dos motivos aqui do Redmi Buds 3 Lite, ele ser um pouco mais barato do que os outros. Não vai ser só necessariamente a qualidade sonora, porque a qualidade sonora dele é boa, mas a bateria dele, ela é menor comparado aos outros dois modelos. Nós temos aqui um total de duração de apenas 18 horas, contando o fone com a case. E só o fone ele fornece aí 5 horas para utilidade. Uma outra coisa que você consegue fazer aqui no Redmi Buds 3 Lite, além de ouvir música e ter esse delay baixo, é a possibilidade de utilizar essa partezinha aqui traseira dele, tá vendo? Isso aqui é um touch. Esse touch, quando a gente realiza uns comandos, ele vai dar play, pause e passar de vídeo. Vou te mostrar agora aqui na prática. Eu vou entrar novamente aqui no YouTube e olha só, você vai perceber aí na tela junto comigo o que vai estar acontecendo. Eu vou diminuir aqui um volume para não estourar meu ouvido. E ó, eu vou pressionar um pouquinho aqui o direito, olha só. Por algum tempinho, você percebe que o pause ocorreu. Vou agora dar 2 toques. 1, 2. Olha só o que vai acontecer. Ele passa para o próximo vídeo. Se eu der 3 toques, 1, 2, 3. Olha só, ele vai agora entrar aqui na parte do Google. Entre os modelos, ele é um 2 que não tem cancelamento de ruído. Agora, um outro muito bom também é esse daqui, um fone da Realme, o Realme Buds Air 3 Neo. Esse fone é um lançamento comparado ao Redmi Buds 3 Lite. Ele é bem mais novo e olha só como é o design dele, né? Nós temos aqui a sua parte da tampa, até uma tampa fosca, transparente. Na parte de baixo, a sua porta de carregamento do tipo C. Mas olha só como é que é o fone, ó. Temos essa parte prateada, onde a gente vai realizar os comandos também de play, pause. Ele também acaba sendo um fone intra-auricular, né? Realmente ele entra aqui no canal do ouvido, só que diferente do Redmi Buds 3 Lite, por ele ter essa parte maior, ele acaba ficando mais perceptível comparado ao Redmi Buds 3 Lite. Também é um fone confortável, mas se comparar com o Redmi Buds 3 Lite, eu não acho que ele seja tão firme como o modelo anterior. Ele não é de cair, eu posso também mexer aqui nele, ele não cai com tanta facilidade, mas a fixação dele não é tão forte como do modelo anterior. E deixa eu te mostrar agora o aplicativo que nós temos, que é o aplicativo Realme Link, que é esse aplicativo aqui. Tá vendo? No meu caso já está até conectado,
o Realme Buds Air 3 nisso. Se você quiser saber todo o detalhe como conectar, veja o vídeo específico dele, que lá eu mostro todo o passo a passo, tá? E aqui dentro a gente consegue perceber que pelo aplicativo a gente consegue ver o status da bateria de cada fone. Embaixo, esses efeitos sonoros a gente pode mudar. O brilho é agudo, equilibrado, bass boost para sons mais graves. Eu também tenho essa possibilidade aqui, ó, intensificador de volume. Com essa opção aqui, eu deixo o volume mais alto, né? Modo de jogo, melhora também as suas experiências em jogos. E também aqui que é essa outra parte que é muito legal, que eu posso por aqui fazer as modificações para que os comandos que ocorra aqui no fone seja configurado como eu quiser, né? Eu posso aqui, por exemplo, ó, tocar duas vezes no fone esquerdo para dar play pause. Aí no direito, se eu não quiser que isso aconteça, eu posso colocar, em vez de ser play pause, por exemplo, para passar para a próxima música. E assim você coloca a configuração que você quiser. Vou colocar aqui o videozinho também. Na verdade não, uma música, né? Para você ver como é que fica a qualidade sonora dele. Então deixa eu dar o play aqui e olha só. Dá para ter uma noção que a frequência está mais alta, já que eu coloquei a configuração de frequência mais alta, né? Mesmo que esteja na metade, você percebe que o som ele está mais estrondoso. Legal, deu para ter aí uma noção. Vamos fazer só um toquezinho para ver como é que fica? Um, dois. Ó, um, dois, com direito. Como eu configurei ali, acabou passando de vídeo. Um, dois no esquerdo. Ó, um, dois no esquerdo, dá play pause. Então você coloca as configurações de toque da forma que você mais te agradar. Mas quais são aqui os diferenciais do Realme Buds Air 3 New? É que ele tem uma bateria grande, de 30 horas no total, contando o fone mais a case. Ele é o único que só o fone fornece 7 horas total de bateria. E a gente também consegue encontrar ele num preço bacana. Ele é mais caro, sim, do que o Redmi Buds 3 Lite. Ele tá na faixa, normalmente, de 150 a 160 reais. E concede uma qualidade sonora também muito boa. E para não ter briga, vou entrar aqui também no Free Fire para a gente ver como é que fica ele no delay. Porque a Realme já informa pra gente o delay que nós temos aqui, que é de 88 milissegundos. Mas vamos ver aqui na prática como é que fica o tempo de resposta. Então, eu tô aqui dentro do jogo, vou colocar então aqui o fone no microfone, vamos ver o delay, ó. Olha aí, ó. Resposta muito boa, resposta bem legal. Então dá para você aí então aproveitar bem para sua jogatina também com o Realme Buds Air 3 New. E o terceiro que eu quero falar aqui é um fone já muito conhecido, que realmente é excelente, já trouxe bastante conteúdo no canal, que é o AirDots 3. Pois é um fone muito legal, que vale a pena você ficar de olho. Vou deixar também links na descrição para você ver uma playlist de vários vídeos que eu já fiz dele. Ele também vem com uma bateria bem legal, um total de 30 horas, mas ele não vem com aplicativo, quer dizer, não que ele não venha com aplicativo. Tem um aplicativo chinês, cheguei em alguns vídeos mostrar para você, mas esse acaba até sendo um ponto ruim, porém, ele tem um sensor de presença, que quando você está com o fone no ouvido e retira ele, ele reconhece, dá pause quando isso acontece, quando você coloca o fone novamente, ele dá play. Então, dá uma olhadinha no AirDots 3, quem não conhece, vai conhecer, que é um excelente fone. E o próximo que eu quero falar é esse carinha aqui. E não, esse não é o AirDots 3 Pro para quem tá achando que é. Esse daqui é o Redmi Buds 4. É um novo também lançamento aí da Xiaomi e é um fone bem bacana. Só que um diferencial comparado aos outros dois modelos. Porque aqui no Realme, nós não temos presente nenhum botão de despareamento, tá vendo? Aqui já no Redmi Buds 4, nós temos essa areazinha bem aqui, que é para fazer despareamento, né? Desconectar o fone de ouvido de um dispositivo em que ele esteja conectado, como por exemplo, o seu celular ou o seu computador. E olha só como é que ele é por dentro, olha o design dele. É um design bem bacana, em relação à sua estrutura, ao tamanho dela, lembra até o AirDots 3, mas o design é bem diferente, porque olha só como nós temos aqui a sua parte externa, né? É prateada, aqui dentro temos esse formato branco e temos também esse diferencialzinho aqui, ó, tá vendo essa partezinha preta? Essa parte é o sensor de presença que temos presente aqui no Redmi Buds 4. Vou conectar aqui o fone para você ver a qualidade sonora e como é que esse sensor ele acaba funcionando. Olha só, vou colocar aqui a música para rolar e olha só como é que fica a qualidade sonora dele. Legal, né? Tem uma qualidade também muito boa. E como é que funcionaria o sensor de presença? Olha só, eu vou colocar os fones no ouvido. Primeiro para você também ver, né? Acabei não mostrando para você. Olha só como é que ele fica. Como esse modelo é prateado, acaba ficando um pouco mais perceptivo devido à sua coloração. Mas se você quiser um modelo que não tenha essa coloração, também tem a cor branca, totalmente lisa, que é a versão chinesa. E como é que funcionaria? Olha só, a música, ela tá aqui rodando, né? Vou tirar agora o fone do ouvido. Eu não vou apertar em nada. Você já percebeu que deu pause. Agora eu vou colocar novamente. E olha só, você vê que o play acabou acontecendo. Ele também possui o seu aplicativo próprio. Existem duas possibilidades de você utilizar os aplicativos, na verdade, do Redmi Buds 4. Tem o Mi Buds M8, que é o que eu vou mostrar agora aqui para você, que é esse aplicativo bem aqui, ó, vou entrar na Play Store para você ver. Procura por esse aplicativo, ó, Mi Buds M8.
M8 que está aparecendo aí na tela para você. No manual da Xiaomi também tem um outro que você pode pelo QR Code abrir, só que já é um aplicativo chinês, então eu sempre indico, utiliza esse porque vai estar totalmente em português. E olha só o que aparece aqui para gente. Dentro do aplicativo do Redmi Buds 4, nós temos também os status, não somente do fone, mas também da case. Diferente do Realme Buds Air 13, né, que eu já mostrei aqui para você, nós temos também o cancelamento de ruído. E essa funcionalidade acaba sendo um diferencial comparado aos outros fones. Quando nós estamos com ele ativado, se tiver muito barulho externo, tá cheio de barulho externo. Quando a gente ativa ele aqui através do aplicativo, o que, que ele faz? Ele diminui, ele abafa aquele som externo e você consegue se concentrar muito mais no que está realmente sendo tocado no seu fone. E além disso, também tem outra função, que é a transparência, que faz totalmente ao contrário. O barulho externo ele fica mais alto e o som que está saindo no fone ele fica mais baixo. Além disso também, aqui ó, essa parte é legal, de gesto, mudar todas as configurações para cada tipo de toque, comando que você faça aqui no fone, ocorra alguma coisa. No caso aqui ó, dos toques, a gente pode mudar ou para a próxima música, ou para aumentar o volume, e assim você coloca os outros que for do seu agrado. Essa função que eu acabei de fazer, de tirar da play e da pause, você precisa deixar ativado essa detecção intra-auricular. Com isso ativado que vai ser possível você fazer isso, tá? E agora uma outra função muito boa que temos aqui no Redmi Buds 4, o que é algo excelente, faz um diferencial dele para os outros modelos e também é um dos motivos dele ser o mais caro da lista. Porque aqui no Redmi Buds 4 a gente tem essa opção aqui, ó, de conectar em dois dispositivos. Então a gente consegue deixar conectado, por exemplo, em dois celulares, pode deixar conectado num celular e deixar conectado também num computador. Digamos que você está lá mexendo no seu computador, ouvindo um podcast, maratonando os vídeos do Compra Aprovada. Pois é, já se inscreve também no canal e deixa o sininho de notificações ativado. Porque, pô, tô te ajudando demais, eu tenho certeza que você não vai querer perder outros conteúdos muito bons como esse para você fazer assim uma compra inteligente. Então você está lá no computador ouvindo alguma coisa, chega, por exemplo, um áudio para você no WhatsApp. Você continua com o fone mesmo, dá o play aqui pelo próprio celular e assim a música, o vídeo que estiver lá no computador vai pausar, você vai conseguir ouvir o seu áudio, quando o áudio acabar, aí sim o play vai continuar no seu computador. É comodidade, é conforto demais e você consegue tudo isso na faixa aí de R$200 com o Redmi Buds 4. A duração da bateria dele também é muito boa, temos aqui um total de bateria de 30 horas também, mais os fones em si é um total de 6 horas. Um outro diferencial, na verdade, entre todos os fones, nós temos aqui uma proteção contra gotículas de água. Isso não é a prova d'água. Outros pontos também é esse aqui, ó. Aqui no Realme Buds Air 3 Neo, nós temos o Dolby Atmos presente. Então, se você tiver um celular que fornece também a qualidade do Dolby Atmos, você consegue aí fazer o pareamento e melhorar aí a qualidade sonora dos vídeos e música que você esteja ouvindo. Entre os três, em relação ao microfone, o Realme Buds Air 3 Neo, ele acaba se saindo na frente por conta de ter essa parte mais alongada, né? Como a sua estrutura ela é um pouquinho mais distante, acaba ficando melhor para ouvir no microfone. Então, se você precisar, por exemplo, desses fones para reuniões, eu indicaria mais o Realme Buds Air 3 Neo em caso que tenha mais barulho. Se for um local com pouco barulho, os três, na verdade os quatro, né, contando com o AirDots 3, vai te atender bem. Uma coisa legal é que o fone descarregou, aí você vai lá e coloca na case. Em 5 minutos apenas, faça com que você já consiga utilizar ele para mais uma hora. E o Realme Buds Air 3 Neo, em 10 minutos te fornece 2 horas. Então acaba sendo a mesma coisa comparar isso com o outro. Mas aí, conta pra mim, depois de tudo isso que eu te contei, qual dos quatro modelos você achou mais interessante? Os três ou o Redmi AirDots 3? Conta pra mim, eu quero saber a sua opinião. Eu vou ficando por aqui, vai ter um vídeo novo também, os melhores por R$300. Então fica de olho no canal. Um forte abraço, fique com Deus. Tchau, tchau.